Hoje eu vou tentar mostrar minha slime pra vocês, tá bom? Vou primeiro mostrar minha massinha. Aqui, ó. Ela é uma laranja neon. Eu amo. E aqui está meu trequinho. Eu vou colocar aqui. Eu vou abrir pra tentar mostrar, mas ela tá pequena porque ele é muito ruim. Mas amanhã ela vai estar boa. Olha. Tá vendo? Aqui no cantinho. Tá aqui no cantinho, vou tentar pegar. Mas ela tá muito mole. Ó. Isso aqui é minha slime. Tá bem mole, hein? Tá boa pra brincar. Desculpa não tá falando muito, porque tá meio tarde, mas ainda não passou de 11 horas, tá bom? Na verdade já passou de 11 horas, mas ainda não passou de meia-noite, não. Ai, ela ficou grudando agora, tá grudenta. Ó. E pronto, foi isso. Espero que vocês tenham gostado, mas primeiro deixa eu guardar aqui, né? Mas eu guardei, tô guardando aqui. Pronto.